If I bleed tonight, if I am tonight... Olá a todos e sejam bem-vindos a esta pequena noite de direto. Hoje, em noite de não pay-per-view, é verdade. Eu tinha dito na semana passada, juntamente com o nosso Zé Pais, que esteve aqui a fazer comigo a antevisa do TLC, que uh, teria hoje uma noite para vocês do NXT e do 205, a nova geração. Uma geração que tem dado que falar. Olá a todos, César Ferreira, André, Paulo, a malta que começa, obviamente, quase inesperadamente, que até eu não sabia bem se conseguiria executar esta direto ou não, mas cá estou uh, para vocês, justamente para cumprir a palavra. Foi prometido porque eu acho que é preciso falar desta malta nova, temos aqui coisas para falar e temos aqui para falar, obviamente, de uma geração que está a dar que falar. Obviamente uma nova geração pautada por Bobby Roode, The Authors of Pain, Johnny Gargano, Tommaso Ciampa, Wilder, Wilder and Scott, Dash Wilder and Scott Dawson, perdão, Asuka, Mickey, Mickey James, o uh, José já me tinha falado que a Mickey James tinha regressado à WWE e cá está ela. Olá a todos, aqui eh, os, os amigos já estão aqui animados eh, a falar eh, e nós... lá está eu quero saber a vossa opinião. Especialmente porque hoje não há nada para oferecer, hoje não é noite de pay-per-view, mas depois tenho para fazer esta recomendação deste belíssimo livro que acho que, que, que vale a pena. Eu vi agora esta semana que passou, vi por inteiro o NXT, ou quase, quase inteiro. Nem sempre há aqueles combates que nos cativam a atenção do início até ao fim, mas vi quase por inteiramente o NXT TakeOver e vi também a estreia do, do 205 e gostei gostei de ver sobretudo porque vejo que a, que a nova geração está bem entregue às mãos de pessoas competentes como o Triple H, a pessoa que teve inicialmente toda esta visão para o NXT e depois posteriormente também a visão para o 205. E É saudável, é saudável ver hum, a, a direção que, que este, este senhor consagrado, não é, e futuramente consagrado no corredor da fama com toda a certeza, é que ele teve para esta nova direção da WWE, para este novo caminho, porque tinha que passar, tinha que passar pelo futuro e tem mesmo que passar pelo futuro tem que passar pelas novas estrelas porque já chega a ser redundante ao ponto de estarmos sempre, sempre, sempre a ver os mesmos. E portanto é saudável ver o NXT. Eu tenho acompanhado o NXT desde que se estreou na WWE Network, não religiosamente, confesso, larguei o NXT durante bastante tempo. Este ano não vi quase takeovers nenhums. Vi apenas este do, do Toronto e começou muito bem. Começou muito bem com a entrada do Bobby Roode e começou bem com o combate que, que ele teve uh, e, e toda a sucessão do, do pay-per-view em si. Acho que foi bem conseguida. Uh, e é isto que eu quero abordar convosco porque acho que, uh, abordando aqui a questão da nova geração, acho que há aqui coisas para, para esmiuçar. <coughs> o Simão Coelho diz: o Jack Gallagher foi uh, a quem o 205 fez mais para mim. Está seriamente a tornar-se um dos meus favoritos. Eu concordo completamente. O Jack Gallagher, que não se pode dizer o nome, Jack Gallagher, uh, ele tem um estilo que eu realmente, quando eu ia para ele pela primeira vez, pensei, pá, este gajo lembra um bocadinho os Vaudevillians. Mas não. Um bocadinho longe disso até, uh, porque acho que é o bigodaço, com, os, com as voltinhas, com os curls, que realmente engana um bocadinho. Porque fora isso, uh, é um excelente atleta. Fiquei muito agradado em ver o, o Jack Gallagher e, e traz-nos para um patamar de wrestling que hoje em dia é raro. Um patamar um bocadinho mais, como se diz na gíria, shoot. Mais a sério. Mas há coisas que, que doem. Há coisas que são bem aplicadas. O Shoot Wrestlers eram, era por si quase uma, uma espécie de, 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 anos, de anos passados, muito antes da meditação do, do wrestling da WWE em que uh, basta ver um exemplo como o Steel Hart que era por fama ou infâmia, um shoot wrestler. E, portanto, ele chegava ali e dobrava-os todos e aplicava-lhes as manobras e foi assim que Bret Hart e Owen Hart e todos os irmãos, talvez não tão irmãs, uh, de, dos Hart Family, aprenderam a lutar e foi na base do shoot wrestling. E o Jack Elher uh, representa justamente isso. <coughs> o André Albino pergunta se a, a ida de Mickey James para o Raw é verdade. Uh, desconheço. Sei que a Mickie James se estreou. Eu sei que o José está a ver, José! Deve estar aqui, aqui, ao meu lado, ao meu lado do Shawn Michaels. Talvez no meu lado do Shawn Michaels, mas pronto. Uh, a Amigo James, eu gostei de ver a, a estreia. A, a, a rastreia na WWE, porque obviamente ela já, já por lá passou e esteve uns ausentes, ausentes foi à, à TNA, etc. E agora voltou para a casa que, que lhe deu fama, sobretudo, e isso foi muito bom. Abordando aqui concretamente o NXT Takeover Toronto, que decorreu no passado 19 de novembro, tivemos o combate e a belíssima entrada de Bobby Roode que enfrentou a Ty Dillinger. O combate foi bem recebido pela, pela plateia, ainda que eu confesso que não tenha captado por inteiro a atenção. Foi um bocadinho parado, foi um bocadinho. teve os seus momentos, foi bom, mas não foi assim, nada de extraordinário. No entanto, Bobby Roode consagrou-se como um, um bom um bom lutador, uh, um bom nome ali presente no NXT e a entrada no ramo que é Sports Entertainment realmente também falou por si e gostei de ver a prestação do, do Bobby Roode. Olá, uma foi no Luciano Rafael. Uh, os Authors of Pain, Rezar em Ackham com Paul Elring. Paul Elring, para quem não sabe, antigo, uh, General Ma uh, antigo manager, é General manager, until manager uh, dos Road Warriors, este senhor tem um grande nome no wrestling. Ele já passou por várias promotoras e achei interessante ver uh, o combate que eles tiveram dentro da, da Crash Cage. Eu achei aquilo assim uma coisa um bocado fantástica, porque Crash Cage foi um brinquedo que foi desenvolvido, obviamente, em conjunção. Ou pensar né? neste combate, que se a ver a estrutura da Crash Cage, não tem nada pela qual possa agarrar de facto uma jaula de, de metal com uma pessoa lá dentro. Portanto, está bem pensado no dia que tem um bocado lá, lá do, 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 do teto a agarrar a pessoa, e depois está lá a Crash Cage, igualzinha ao brinquedo para fazer que sim, para fazer que aquilo está a puxar. Obviamente não, aquilo desafia as leis da física e da gravidade. Então aquilo está num canto, aquilo está no centro, aquilo... pronto Era uma gruda do caraças. Mas eu gostei de ver uh, o Paul Ellering uh, no meio de, deste, deste combate. Uh, literalmente no meio, no meio e suspenso. Porque o senhor, obviamente, suspenso e preso dentro da jaula não tinha qualquer intervenção. Uh, mas eu, como já não via NXT, já para começar há muito tempo, e depois o, o Paul Ellering só o conhece de nome... Uh, e obviamente da fama, de, de, de ter sido celebrado no corredor da fama, uh, gostei, gostei de o ver. Aqui o Leonardo Costa, olá Leonardo, pergunta se acho que alguns cruiserweights atuais podem chegar a campeão mundial, como o caso do Rey Mysterio, Eddie Guerrero, Jericho, etc. É interessante, e acho que é interessante também abordar aqui esta, esta questão e tentar misturar isto aqui um bocadinho. Os cruiserweights Rey Mysterio foi um caso muito extraordinário em que surgiu por a altura de 2005, 2006, foi a final de 2005 que é de que ele tristemente faleceu. Rey Mysterio, obviamente, sempre foi um nome imensamente bem recebido e aclamado no seio dos fãs, especialmente os fãs mais novos e também os fãs um bocadinho mais, mais puristas que gostam da técnica do high-flying do wrestling, neste caso do Rey Mysterio, a lucha libre que Rey Mysterio popularizou. Rey Mysterio, por si, passou pela WCW, passou também pela ACW, mas foi na WWE que ganhou o nome e, portanto, foi interessante ver Rey Mysterio, a extensão do mesmo, dentro do seio da, da WWE e ter ganho o Royal Rumble de 2006 e ter avançado para o WrestleMania 22 e ter ganho o título. Isso foi tudo uma história muito bonita de ultimate underdog, o facto de ele ter ganho esse título. Mas a verdade é que estávamos na altura em que os Cruiserweights já não tinham bem, na mesma expressão, óbvio. e basta ver a direção que deram à divisão porque o Hornswoggle foi o último a ter o título. Isso por mim diz tudo. Mas o Raimundo ter ganho esse título foi mais uma afirmação na personagem dele e foi uma, uma afirmação no seu potencial comercial e eu acho que foi mais por isso que Rammuser ganhou foi o investimento emocional dos fãs de terem perdido na altura tão recentemente um nome tão aclamado e tão estimado uh, e acarinhado como Eddie Guerrero uh, o facto de saberem que o Rammuser também tinha tido uma tag team com Eddie Guerrero para a altura de 2005 uh, a qual também uh, lutou na, na Wrestlemania 21 ou pelo menos lutaram um contra o outro uh, e criaram aquela história aquela envolvência de do bom e do mau, quem é que o Eddie Guerrero tornar-se mau, o Rey Mysterio tornar-se bom, mas tristemente aquilo eh, provavelmente pelo, pelo falecimento de Eddie Guerrero ter terminado. Mas acho que foi mais por aí, foi pegar nessa boleia de, do sucesso do Eddie Guerrero, do sucesso do Rey Mysterio eh, por tabela, eh, e o Ray Mysterio ter sido projetado para o Royal Rumble e ganhar o título. Portanto, sucintamente respondendo a, à pergunta, acho que é difícil, neste momento, vermos os cruiserweights que hoje em dia ganham mais relevo, a ganhar um título mundial uh, nas marcas principais da WWE, seja o título universal da WWE, ou seja o, o título mundial de WWE, respectivamente no SmackDown e no Raw, antecipadamente. E acho muito difícil, e acho que foi para isso que criaram justamente a divisão do 205: que é, sim senhor, estes senhores podem brilhar e devem, mas no que toca a, a lutar por um título mundial, acho difícil. E também acho saudável que a WWE comece a. A fazer aquela separação de, ok, temos os pesos pesados e temos os meios pesados. E neste momento as coisas têm que ser mais separadas. E acho isso saudável. Eu acho que cada coisa tem que ser consolidada como é e não se pode estar a misturar muito, ou não se deve, pelo menos. Que haja, ocasionalmente, como já houve, o chamado crossover talent, como foi o caso de, de Chris Jericho, de Eddie Guerrero, de Dean Malenko, entre outros. Um, até se compreende mas não ao ponto de ganhar um título mundial de pesos pesados. E acho que há que encarar isso. Acho que, pouco a pouco, a WWE também tem que se mexer no sentido de os pesos pesados são os pesos pesados, os meios pesados são os meios pesados, e cada, um, cada macaco no seu galho. E acho que assim é que a coisa acaba por ficar mais viável. As pessoas também começam a ter noção de, espera aí, a divisão de meios pesados, por si, vale o que vale, e vale um bom título, e têm bons atletas e bons combates, e escusam de estar, e nem precisam, de estar na divisão dos pesos pesados. Porque nem sempre uma transição para os pesos pesados alguma vez significa um maior sucesso ou um sucesso continuado, como já vemos muitas vezes que não é o caso. Portanto, não me parece neste momento que seja a estratégia ideal estar a mandar os Cruiserates para os pesos pesados e tentar assambarcar de alguma forma esse tipo de divisão. José Pais, boa noite. O Paulo Alves pergunta qual a minha opinião sobre o novo campeão do Cruiserate, Rich Swan. Eu gostei muito da história do Rich Swan, falando aqui concretamente do 205. Uh, da história, sobretudo, da história pessoal dele. Ele perdeu o, o pai aos 12 anos e perdeu a mãe aos 16 anos. E, foi, e é um senhor, um rapazinho, vá lá, comparando com a minha idade, uh, mas é, é um jovem que teve que lutar muito na, na sua vida para ter aquilo que tem. Uh, e, e quando se explica, e a WA exime a fazer isto, quando se explica esta backstory, este, este passado do Rich Swann, e se percebe o que é que ele teve que passar na vida para chegar onde chegou, e neste caso chegou à WWE, independentemente da marca, acho que é muito favorável ver alguém, um bom atleta como ele, um bom entertainer, que tem o seu próprio estilo, ganhar um título. E portanto isso parece-me imensamente positivo e parece imensamente favorável. E gostei. Para além de que, obviamente, ele teve um combate muito, muito bom com o Brian Kendrick, que ao contrário do, do que eu esperava, ele perdeu o título, obviamente, para o Rich Swan. Portanto eu esperava que. Eu não sei se esperava, mas. Vendo a lógica da coisa, talvez pensasse que o Brian Kendrick poderia é, manter o título. E como o Brian Kendrick é, advogou para o final da emissão, em entrevista, obviamente guionada, é, que era a primeira emissão do 205, devia ser ele o legítimo campeão. Mas é isso que também acrescenta e trensa: o facto de ele, no primeiro 205, ter passado o título, passado entre aspas para o, o Rich Swan e ter perdido o título e o Rich Swan consagrar-se como líder da divisão dos pesados dos Cruiserweights do 205. Portanto, eu gostei de ver isso e parece-me favorável o facto de o Rich Swan atualmente de ter o título. Um, aqui, ainda falando do uh, NXT, vi também Johnny, vimos Johnny Gargano e Tommaso Ciampa uh, derrotar os The Revival, do Dash Wilder e Scott Dawson num combate ao melhor de três pelos títulos tag team do NXT. Não foi um mau combate, mas foi daqueles que eu confesso, porque acho que há aqui uma componente muito pessoal e de, de investimento nas personagens, se assim quisermos dizer, que tem que existir sempre. E até agora ainda não, não senti, talvez pelo pouco tempo que tenho destacado à matéria, é verdade, mas não senti uma grande. Uma grande atração por nenhuma das, das equipas, apesar de saber que Dash Wilder e Scott Dawson são até bastante conceituados enquanto tech team. Por isso, eu não vi este combate com a atenção que devia ter visto, talvez, uh, mas espero que para a próxima vez eu consiga ter um bocadinho, talvez, o cabimento de tentar adaptar-me a este formato em NXT, que em muitas coisas pode fugir ao formato que nós conhecemos uh, habitualmente uh, e o formato de WWE, os nomes que nós conhecemos, porque isto faz parte. Faz parte entre uh, o NXT e o 205 e esta nova geração, estes novos nomes, nós habituarmos pouco a pouco que isto já não é um John Cena, não é sequer um AJ Styles, um Dean Ambrose, um Bray Wyatt, Randy Orton, aqueles nomes que saem facilmente da, de, da cabeça e da, da, da recordação. Isto é o NXT, isto é o 205. O NXT já está mais bem consolidado. O 205, agora aproveitar, é, os, não quer dizer os restos, não quer ser. Depreciativo, mas aproveitando os nomes que passaram pelo Cruiserweight Classic, uh, acho que há aqui uma boa oportunidade para estes nomes se consagrarem e isso é, é positivo. E é positivo também para nós, acompanhando e dando o devido tempo para começarmos a acompanhar estes nomes, ver como é que a coisa corre uh, e ver uh, se realmente vale a pena continuar a ver, porque este é que é o desafio. Eu já falei há algumas semanas quando estava aqui o Zé, que nós, enquanto fãs, os fãs mais ligados à WWE, veem muito por fora. Aquilo que entra, por mais nome que tenham, nas indies e noutras promotoras, etc., quando entram na WWE, é sempre um, entre aspas, campeonato diferente. Porque, de repente, o público tem que se habituar que agora aqueles nomes entraram e vamos lá ver o que é que eles valem. É para eles uma prova de fogo que, ok, tem que mostrar o que é que vale, o que é que vale, e é para nós uma, ok, então deixa cá ver, ele já cá está, vamos ver o que é que vale. E é uma aposta de ambas as partes. E, e é, é crítico que isso aconteça, é importante. E é uma coisa que tem que acontecer e tem que depender de alguma. Lá está, referindo, referindo a palavra outra vez, uma aposta. Porque quando se fala, quando se vê o panorama geral de o Raw e o SmackDown estão em programas principais, dentro da USA Network, em horários nobres, no este tempo de antena é extremamente valioso. E portanto, quando falamos de nomes que entram no Raw e no SmackDown, concretamente, vemos que há um processo de habituação. Quando são nomes que entram nestas plataformas par paralelas do 205 e do NXT dentro da network, há outro ritmo que, para o qual temos que entrar e que estamos habituados ainda a trazer do Roy do SmackDown, que agora temos que despender essa atenção na network para ver o 205 e o, o NXT. E, portanto, uh, acho que há aqui um, um processo de investimento de ambas as partes e acho que é natural que haja. É, é imprescindível que haja, de facto. O Palavras diz ainda que foi o melhor combate da noite do NXT, o NXT Toronto. Este combate de Tech Team defendeu. Um combate que eu gostei muito, que conta com o regresso da Mickey James por submissão, subjugação, como quiserem, foi a Azuka, que enfrentou a Mickey James pelo título feminino do NXT. E a Azuka teve um excelente combate, a Mickey James também, a Mickey James a voltar em forma e voltou muito bem. E eu gostei de ver a Mickey James de volta à WWE e a ter este combate com o com Azuka, que obviamente que teve teve uma grande prestação essa fama eu conheço e reconheço-lhe porque eu estive presente no NXT Takeover uh, Dallas uh, obviamente antes da WrestleMania e pude presenciar o que é que é a reação que os fãs uh, nomeadamente do NXT que dentro de fãs da WWE continua a ser quase uma espécie à parte e os fãs da NXT reagem muito muito bem à Azuka, e portanto eu gostei de ver este combate foi um combate mexido e foi um combate também técnico foi um combate também ágil da parte da Mickie James que voltou muito muito bem e gostei de ter visto e estou sinceramente à espera de ver o que é que o que é que o futuro reserva para a Mickie James se a Mickie James a passar entretanto para o Raw ou o SmackDown não faço ideia Uh, seria natural que o fizesse, porque já passou por lá e, obviamente, tem gabarito para isso. Mas, no entanto, a semelhança de Samoa Joe acho que também é natural, e tal como o Brian Kendrick, acho que é natural, neste momento, estar a dar algum apoio a esta nova geração, Uh, e, e ver o que é que sai daqui, porque acho que era, acho que era bastante importante para esta nova geração habituar-se uh, e ter este, este desenvolvimento com pessoas que já passaram uh, pela que sabem o que é que fazem, sabem do que é que falam, uh, e portanto tinha interesse em ver o que é que sai aqui com a Mickey James. António Fernandes, boa noite. Boa noite, António Fernandes. Já vai seguir o DVD que ganhaste na semana passada. Não o seguindo a sexta-feira, porque. Os correios estavam um verdadeiro inferno. Tinha 50 pessoas à minha frente. Portanto, não, ia aqui trabalhar. <laughs> Mas já está tudo preparado. Envio-te agora, esta semana, o, o, o DVD, obviamente. Um, e de resto, o que eu queria dizer também acerca do NXT: Os Authors of Pain, DIY, Azuka, uh, Samoa Joe. O Samoa Joe, com Shinsuke Nakamura. Eu se até todos os nomes mal. Uh, há quem diga Asuka, há quem diga Azuka bom o Samoa Joe, Samuel Joe perdão, que derrotou o Shinsuke Nakamura num combate pelo título do NXT e foi um combate muito bom muito mexido cada um ao seu estilo o Samoa Joe, Joe é que diz ser considerado quase o King of Strong Style porque lá forte é ele, o homem é um bisonte e o Shinsuke teve muito muito bem Uh, o verdadeiro King of Strong Style e tiveram um combate que acho que é de fazer inveja não só à Malta do NXT como também à Malta do, pl do plantel principal tanto do Raw como do SmackDown porque são a, a, a seu estilo cada qual a seu estilo são os dois veteranos naquilo que, que fazem fazem muito bem somou de obviamente a fama é reconhecida uh, o Shinsuke Nakamura desde que estreou no NXT estreou-se no já referido NXT TakeOver Dallas uh, continua muito bem e perdeu para surpresa de muitos Talvez para mim e não tanto porque eu não tenho acompanhado o NXT, e para surpresa de muitos, ele perdeu o título para o Samoa Joe. Uh, e portanto vê-se expressões na, na plateia perfeitamente incrédulas de como é que é possível que o Shinsuke Nakamura tenha perdido o título para o Samoa Joe. Eu não sei a nível de história qual que é o impacto que aquilo teve ou o porquê desta surpresa, mas a mim, enquanto espectador casual do NXT interessa-me ver, portanto uh, tendo acompanhado tendo visto este NXT Takeover que já decorreu interessante quase há duas semanas, uh, tenho curiosidade em ver o que é que vai sair daqui para tanto para um como para o outro, porque de facto os dois estiveram mesmo muito muito bem. Uh, o Lisandro, olá Lisandro, Alex, o Samoa Joe engrandece o NXT, mas penso que depois de 10 anos ao mais alto nível o Samoa Joe merecia o salto de na WWE e eu concordo. Concordo porque o Samoa Joe é talvez daquelas exceções no NXT que, em virtude do seu nome e da sua fama, eu acho que neste momento já podia ir mais além. Vejo perfeitamente enquadrado no SmackDown a enfrentar o seu antigo colega AJ Styles, porque não? Vejo no Raw também a lutar pelo título universal de WWE, nomeadamente contra Kevin Owens, e são cenários que eu vejo como sendo inteiramente possíveis vejo como sendo inteiramente possíveis porque uh, o Samurai Joe tem um nome uh, e tem uma reputação que transcende a WWE e eu acho que hoje em dia, mesmo assim, quem pensa em Samurai Joe pensa em TNA, como é óbvio. Uh, e hoje em dia eu acho que o Samurai Joe já está a engrandecer, é realmente o, o, aqui a palavra a usar está a engrandecer uh, a, a WWE e engrandece também o, o NXT porque acho que são daqueles nomes que têm importância, têm, têm história consigo. Tem muitos anos de carreira, sabem o que é que fazem, e isso é, é particularmente importante quando está a tratar com estes novos talentos, porque do Performance Center têm saído muitos nomes, muitos nomes novos, alguns têm chegado dos circuitos ou do circuito independente de outras promotoras, e é importante ver que há uma continuação deste trabalho que não para, que não foi só aquela leva de estrelas do NXT. E pronto, e agora lá são desenrascando e vai ser todas as semanas sempre os mesmos, e é muito saudável ver que o NXT constantemente está a ser alvo de aposta da parte de Triple H e há que dizer de Vince McMahon, porque, feitas as contas, é o senhor que passa o cheque e financia aquilo através da WWE e diz sim ou não às escolhas, diz sim ou não ao facto dos programas sequer existirem, porque se ele dissesse que não. Isto não estava a ser sequer falado. Portanto, eu acho que é, é particularmente importante a WWE reconhecer que precisa de novos nomes e precisa sempre desta aposta continuada e acho que isso é, é, é bastante importante. Diz o Simon Coelho que o Triple H disse após o NXT TakeOver que o Samoa Joe ganhou mesmo para causar a surpresa. Ele disse que toda a gente sabia que o Nakamura ganhava e ele fez o swerve. Muito bem. Um, e de facto foi criada a surpresa. Lá isso houve de facto. Eu fiquei surpreendido. <laughs> Portanto, surpreendido talvez mais pela surpresa em si do que pelo fator combate. Eu gostaria de falar mais aqui com, com os seus é pais, porque o José Pais é uma pessoa que tem acompanhado também a Lucha Underground, tem acompanhado também o NXT, aqui e ali. Derrimou, mas o Zé hoje não, não conseguiu ver uh, e eu também, para a semana, como vamos falar do Battleground e fazer também um rescaldo mais ao detalhe do, do DLC, eu queria cumprir a promessa de falar uh, um bocadinho mais à superfície deste, destes temas que, mesmo assim, ainda nos vamos debruçar sobre eles mais para a frente porque acho que são temas que merecem um diálogo mais, mais completo. Isto aqui é apenas um... ver pelo, pela superfície do que é que é o NXT e do que é que é o TakeOver uh, para o 205 uh, e saber que está, está bem entregue e que tem este contexto, o contexto dos novos talentos a ser projetados. E acho que isso é, acho que é imensamente positivo, como já referi. Um, no que toca aqui a mais, a mais combates e, e mais... Eu queria fal falar aqui também do 205, que eu dediquei mais atenção Aqui ao NXC do que ao 205. Falei já do Rich Swan e tenho-os aqui uh, via a apresentação, obviamente, dos, uh, uh, dos meios pesados aqui no 205, como os Bollywoods, os. Uh, perdão, estamos uh, aqui a falhar o, o nome e o site também não, não ajuda. Um, os Bollywood Boys, exatamente. Uh, que eu achei interessante ver também esta, esta quase etnia diferente a ter um papel na WWE e ver que agora é de facto mundial e está a receber. Talento de, de todos os países do mundo, acho que isso é uma coisa muito importante. Uh, e, e portanto, uh, Gurv e Harv Sira, claramente indianos, uh, que enfrentaram uh, a dupla de Tony Nies e Drew Gulak. Tiveram um bom combate uh, e eu gostei. Obviamente, sendo o 205 um formato um bocadinho mais curto, não dá para ver tanta ação, tantos combates, mas gostei. Viu-se também, já referido, o Jack Gallagher uh, derrotar o Arya Davari. Se não me engano, irmão do Davari, que foi manager às tantas do Great Khali, e, portanto, uh, isto, isto foi bom, e obviamente Rich Swann e, uh, o Richard uh, Swan e o Brian Kendrick. Portanto, uh, eu acho que é isto. Uh, isto foi só, só uma súmula muito, muito rápida acerca do que é, da importância que tem, e acho que, que é importante olharmos para o futuro enquanto se pensa também um bocadinho no passado e nas tradições do passado, como as tradições que este senhor, Heartbreak Kid Shawn Michaels, algumas ajudou a manter, outras deitou por terra por completo nomeadamente com Montreal Screwjob. Estamos a falar aqui de um senhor nesta recomendação aqui uh, deste deste directo Shawn Michaels, uh, the, the Heartbreak Triumph, the Shawn Michaels Story, assim que chama o livro. E aqui por falar em Montreal eu destaquei nomeadamente o caso o fatídico caso do Montreal Screwjob de 1997 em novembro do Survivor Series uh, teria feito este ano mais um aniversário obviamente uh, e isto foi isto Todo este caso foi um caso que mudou para sempre o panorama daquilo que é o wrestling e desvendou por completo, abriu a cortina para aquilo que se passa nos bastidores do, do, do wrestling. E se dúvidas houvesse, o wrestling é de facto guionado, uh, mas isto consolidou o facto de o ser, isto trouxe para a, para a primeira plataforma, para a, para, a primeira, para a primeira linha, o que é que é o, o wrestling. E ele fala aqui, ele reconta aqui do modo como ele presenciou. Tudo o que foi dar ao Montreal Screwjob. Já sabemos que o Shawn Michaels é, obviamente, muito amigo do, do Triple H, mesmo na vida real, uh, e o Triple H teve um papel presente aqui no Montreal Screwjob. Deu-se uma reunião na altura em que uh, o Bret Hart estava a ir quase para a WCW. Tinha sido oferido, oferecido um contrato bastante chorudo, na, na ordem dos muitos milhões, uh, e uh, Bret Hart ele não queria perder, mas não queria perder o título do qual ele era campeão apenas em Montreal, no Canadá, seu, seu país de origem. Isso é que lhe estava a fazer um bocadinho de confusão. Ele até ofereceu a hipótese, e ele descreve isso no seu próprio livro, que um dia destacarei aqui, de perder no dia a seguir, no Raw no dia a seguir. Mas foi feita a decisão de que o título tinha que ser perdido no Survivor Series. Estava difícil negociar isso e, ao que parece, Bret Hart inicialmente tinha tido uma palavra de Vince McMahon como não te preocupes. Tu não vais perder o título em Montreal, te perder depois no um dia a seguir e a coisa ficou por aí. No entanto, restaram dúvidas para Vince McMahon se Bret Hart, mesmo assim, perderia o título ou se sequer apareceria no Raw para perder o título. E, em caso de desespero, numa altura em que a WCW estava a vencer a WWE na, na guerra das audiências, houve uma reunião de bastidores, que aqui é destacada e é referenciada, e vou citar aqui, entre Triple H, Vince McMahon e Shawn Michaels. E diz Triple H no meio desta reunião. Eu vou traduzir à medida que, que vou ler. Eu sei que não devia estar aqui a dar a minha opinião. Quem falou foi o Hunter. Se calhar estou um bocadinho fora do meu lugar, mas que raio de ideia é esta? Quem é que diz que eu não quero largar o cinto? Tu, Vince McMahon, ajudaste-o a ter um melhor contrato e ele vai-se embora. Isto não pode ser, isto é um disparate. Como é que tu podes confiar nele? Isto é o mesmo tipo que, enquanto estava fora da WWE, depois de ter largado o título para o Shawn, Passou por trás dos, das, tuas, das tuas costas e negociou um contrato com a WCW só para voltar e renegociar um contrato de 20 anos completamente fora do normal contigo. Ele não tem sido um bom profissional e agora vai-se embora para ganhar ainda mais dinheiro ao dar-te a impressão que tu é que querias ficar com ele. Temos pessoas a sair aqui no meio da noite e a levar os títulos consigo e a largar os títulos. Em datas de lixo, como é o caso da Alondra Blaze. Foi na WCW. E diz ele, entre aspas, isto foi em referência à antiga campeã feminina, a Alondra Blaze. Continua ele, não podemos permitir que isso aconteça ao título da WWF, na altura. Diz o Shawn Michaels, não há nada que eu possa fazer. Estou completamente de mãos atrás das costas. E, e diz ele ainda também: eu faço aquilo que vocês quiserem. Nós tiramos-lhe o título. Eu faço-lhe o swerve ou aquilo que for preciso. Diz-me o que é que tu precisas. Tu e esta empresa, tu, Vince McMahon, e esta empresa apostaram tanto em mim que a minha lealdade é aqui convosco. Faço aquilo que for preciso. Diz o Vince McMahon do que é que estamos a falar, Sean? E diz o Sean aquilo que for preciso. Se for preciso fazer uma contagem rápida ou agarrar uma manobra ou dizer a alguém para soar a campainha eu faço aquilo que tu precisares. E o resto é história. Já sabemos muito bem desta história de, do Montreal Screwjob, Bret Hart e Shawn Michaels, e aqui ele descreve ao detalhe do que é que é, e portanto eu comento também por esta ótica e por muitas, muita, muitas outras óticas de, da história do Shawn Michaels, que ele teve um, um, um passado em que o pai dele era, era militar, portanto. Educou-o de um modo bastante rígido e bastante uh, <laughs> impiedoso. E a mãe nem sequer queria um rapaz, queria uma filha. Portanto, ele já teve um começo de infância é engraçado. O que ajudou a é que o senhor, uh, mais para a frente, fosse um rebelde. E, portanto, há aqui muita, muita coisa acerca do Shawn Michaels, do regresso dele, das costas lesionadas, do problema com, com fármacos, com drugs, uh, e vários problemas de dependência que vale bem a pena ler este livro. Uh, e é um livro também na ordem das muitas páginas, nas. Quase 300. Portanto, se vocês ainda tinham alguma dúvida sobre o que é que vale este livro, acreditem que vale bem a pena. Diz aqui, a malta diz o Gonçalo Ramalho: que achas do Rich Swan? Já referi a minha opinião, gosto muito do, do Rich Swan, uh, e acho que o Rich Swan é um excelente atleta, um excelente entertainer, uh, e estou para ver ainda o que é que ele vai dar no, no 205, que obviamente a partir de agora começa a tornar-se também programação obrigatória, e com certeza que eles também uh, vão de fazer os seus próprios uh, pay-per-views. Não sei se são. Agora esta é uma pergunta uh, claramente interessante. Se vão fazer os seus próprios pay-per-views ou se vai resumir um programa semanal com destaque em pay-per-views do Raw ou do SmackDown, ou pay-per-views mistos. O NXT faz isto, faz os seus takeovers quase trimestralmente, portanto estou para ver esta regularidade do 205 diz o Paulo Alves que é um documentário do Montreal Screwjob em vídeo e vê só o detalhe sobre o final da carreira de W do Bret Hart, é verdade. Uh, e se não me engano chama-se Beyond the Mat, em que fazem um, fazem um apanhado e, e estiveram presentes na altura em que o Bret Hart estava a passar por este, por este caso do Montreal Screwjob. Uh, e portanto foi, é, é muito interessante também esse, esse, esse comentário, é bem referido. Uh, e meus amigos, eu só queria fazer então este, este pequeno apanhado, refazer esta recomendação e não vos queria falhar aqui a palavra, uh, porque uh, isto é um tema interessante, e é um tema que nós temos que falar mais, mais detalhadamente, mais para a frente, pois quando estivermos juntos outra vez, eu, o Zé e o António, ou só eu e o Zé, aqui a falarmos também um bocadinho, porque acho que este tema do 205 do NXT merece ser referido e merece contextualizar. Vermos o futuro disto, ver onde é que isto vai dar. Por isso, só vos queria fazer este pequeno apanhado, estar um bocadinho aqui na vossa companhia e vice-versa, a qual eu agradeço da vossa parte. Mas agora vou sair, vou desligar, que amanhã também é dia. Estamos cá para a semana para o, uh, o pay-per-view do Roadblock. Mais um Roadblock este ano. End of the line. E será oficialmente o último pay-per-view do ano. Por isso, estaremos cá para a semana. Espero eu com o Sr. Zé Pais. E falaremos na altura. Até lá. Bom Wrestling. <music>